Mais uma vez, boa noite. Regressamos para a segunda parte do Futsal Total, um programa com a parceria da Norte TV e futsalportocristal.com. Depois, na primeira parte, conversámos com os treinadores. Nesta segunda parte, vamos dar a conhecer um pouco a realidade de cada clube, conversando com o Serafim do Vermoim e Pedro Araújo do Arsenal. Começamos com Pedro Araújo, o presidente adjunto do Arsenal Parada. Queria que me corrigisse se estiver errado. O clube, nascido no seio de uma família, em 92. Estando a caminho dos 22 anos de existência, a sua equipa sénior está nos Nacionais pela segunda vez. A primeira aconteceu em 2006-2007. Após ter sagrado campeão dos três alvos da Divisão de Honra na época anterior, aliás, o seu único título. Pedro, dá-nos a conhecer um pouco melhor o Arsenal Parada, desde a sua existência até aos dias de hoje, passando pela estrutura e seus aspectos esportivos. Boa noite. Primeiro de tudo, queria agradecer ao Norte TV e à Futsal Porto Distrital por estar aqui, o convite. Relativamente à fundação do Arsenal com Parada, realmente três elementos da família são três dos fundadores, mas foi fundado por mais gente. Portanto, naquela altura, salvo eu, fomos seis elementos que fundamos o Arsenal com Parada. O Arsenal começou primeiro com o Futebol de Onze, popular. E em 1997 federou-se na Associação Futebol Porto, tendo a sua primeira equipa de futsal, participando nessa altura na 2ª Divisão Distrital, o campeonato da Associação Futebol Porto, e subindo logo na primeira época à 1ª Distrital. Depois, na 1ª Distrital, salvo erro, tivemos 2 anos, e passados 2 anos subimos à Divisão de Honra, na qual, quando subimos à Divisão de Honra, ainda não havia segunda Divisão Nacional, terceira Divisão Nacional. Apareceu a terceira Divisão Nacional. Depois tivemos bastantes anos na Divisão de Honra, que é um campeonato fortíssimo, sempre de difícil acesso aos nacionais. E finalmente, em 2006-2007, fomos campeões da Divisão de Honra e com a consequência subida à terceira Divisão Nacional. Infelizmente, estivemos só uma época, regressámos outra vez à Divisão de Honra no ano seguinte, ficando em décimo lugar, desciam cinco equipas e nós fomos, portanto, a última ou a primeira a descer. Baixa minha idade. Exatamente. Depois voltámos à Divisão de Honra. No ano seguinte, pela primeira vez, a Divisão de Honra teve 18 equipas, formado o campeonato por 18 equipas, com 34 jornadas, e estivemos apenas e só 30 jornadas em primeiro lugar e não conseguimos subir de divisão, nem sequer ficar em segundo lugar, salvo erro, ficámos em terceiro ou quarto por vias administrativas, coisas esquisitas que aconteceram, que não me esquecem porque foram coisas muito estranhas. Na época 2012-2013, regressámos à terceira Divisão Nacional, ano passado. Fomos vice-campeões da Série B, da terceira Divisão. E este ano estamos a competir na Série A, como estivemos em 2006-2007, voltámos para a Série A da terceira Divisão Nacional. Neste momento, o clube passa por um projeto de formação iniciado no ano 2009, em que começou com a camada de Benjamins, tendo acrescido uma camada de formação 2 em 2 anos. Este ano tivemos que fazer, à pressão, entre aspas, uma equipa de júniores, por causa da possível subida à 2ª Divisão Nacional, assim os regulamentos o exigiam. Neste momento só não temos juvenis, temos uma academia a funcionar há 3 anos. Para o ano vamos ter essa camada de juvenis. Portanto, para o ano vamos ter os escalões todos a formação, ter a academia e esperemos que os séniores estejam na 2ª Divisão Nacional. Já agora só falta o futebol, o futsal feminino. Exato, nunca pensámos nisso, mas nunca se sabe. Serafim, és tesoureiro do Vermoim, mas és a cara mais conhecida do clube. Por assim dizer, estás sempre pronto para tudo, pau para toda a obra, que é o que se costuma dizer. O Vermoim também nasceu na década de 90, 2 anos após o Arsenal. Portanto,
está na primeira vez, a primeira vez no Campeonato Nacional, sem conquistar qualquer título. Dá-me um bocado, portanto, da tua. Ou dá a conhecer melhor um pouco o que é o Vermoim, desde a sua existência até aos dias de hoje. Ok. Eu, para já, queria agradecer o convite que nos foi dirigido pelo pessoal Porto Chegal para a TV. Obrigado. Começando a dizer o seguinte: o Vermoim nasceu de um projeto, de uma brincadeira. Eu, aliás, na altura nem sequer estava nos quadros, não pertencia, mas uma conversa de café, quatro amigos, conversa daqui, conversa dali. Pá, formam, digamos, a coletividade inicialmente para jogos populares, não sei o quê, e depois surge, digamos, a ideia de se filiarem, que se filiaram logo de imediato na Associação de Futebol do Porto. Pá, começamos por participar na terceira divisão distrital, tivemos lá alguns anos, fomos subindo para a segunda, também onde estivemos bastante tempo, e depois subimos para a primeira, onde tivemos também alguns anos. Epá, mas depois, digamos que nós ambicionávamos, tínhamos um projeto de conseguir colocar o Vermoim nos nacionais. De facto, não era tarefa fácil, não é? Até porque onde havia de haver algum bairrismo, que é onde nós morámos numa situação social um bocado. Não é muito boa, não é? É um bairro onde existem alguns problemas. E ali devia-se concentrar um certo bairrismo, havia de haver bairrismo. E de facto nós não sentimos que houvesse ali esse bairrismo. Mas de qualquer maneira a gente foi lutando, foi avançando, e conseguimos de facto chegar na época de 2012-2013 à terceira divisão nacional. É claro que não alcançámos, de facto fomos subindo, mas nunca conseguimos alcançar nenhum título. É uma coisa que nos pesa, que a gente queria, que a gente luta, mas o nosso palmarés, infelizmente, esses títulos não existem. E não é fácil, atenção, não é fácil, porque os que são estas, e quem sabe, quem anda no futsal sabe que nesta altura os custos já são bastante elevados para manter, digamos, uma. Mas diz-me só uma coisa, o acrescente da equipa júnior, que vocês também têm júniores, foi devido ao regulamento? Nós tivemos sempre uma equipa de formação. Deixámos de ter em dada altura porque no staff diretivo não havia gente suficiente para segurar uma equipa de juniores. E começámos a ter alguns problemas. Mas, digamos que a nossa formação esteve sempre na primeira linha. E nós não temos. E nunca tivemos mais escalões. Nós começámos por um escalão de escolinhas, tivemos umas escolinhas, tivemos juvenis e depois tivemos júnior. E não temos por dificuldades de horários de pavilhões, porque assim, quem conhece o pavilhão da Maia, é um pavilhão super lotado, a gente até para arranjar tempos para poder treinar, tem algumas dificuldades. Nos jogos, é que foi-me estar, aliás, o que aconteceu este fim de semana no nosso jogo, no Arsenal Vermoim, no Vermoim Arsenal, estava a decorrer um jogo da primeira divisão de handball e a gente tivemos que estar à espera que tudo se resolvesse para podermos entrar, e o jogo já começou um bocado mais tarde por causa disso. E não é porque a gente não tenha feito algumas demais junto da Câmara, mas uma coisa é certa, a Câmara faz o que pode, não é? Tem muitas equipas a participar, tem inclusive a Liga da Maia, que isso rouba muitos espaços e por isso não nos foi concedido esse espaço. Inclusive chegámos a tentar formar uma academia, mas também não nos foi possível porque não havia pavilhão para isso. Já tocaste num ponto que eu ia perguntar, já a pergunta a ti já está feita e já está respondida. Pedro, sobre os pavilhões da Maia, ao ter tantos escalões, consegues ter pavilhão para toda a gente? Nesse ponto de vista, queria agradecer muito à Câmara Municipal da Maia, que tem sido fundamental. Penso que não só para o Arsenal, mas também para todos os clubes da Maia. Há pavilhões que estão mais lotados do que outros. Nós estivemos também nessa situação porque no pavilhão de Formigueiro também lá joga o Maia Basket, e é o único pavilhão na Maia, ou um dos únicos, penso que é esse e mais outro que
pode haver jogos oficiais de basquetebol. Exatamente. Mas como foi agora há pouco, ou recentemente, inaugurado um pavilhão na Maia, mesmo no centro da Maia, para o Maia Basket, só dirigido para o basquetebol, libertaram horários no Formigueiro para o Arsenal. Também foi com esse intuito e com o nosso projeto que nós apresentámos ao vereador e ao seu presidente da Câmara, tinha pernas para andar se tivéssemos horários para trabalhar e condições para fazer um trabalho digno e um trabalho que fosse louvável em termos de futsal. Porque neste momento existem 3 equipas de futsal no Nacional portanto, da cidade da Maia, que é o Vermoim e o Arsenal e outra equipa na Série B, que acho que a Maia precisava de uma equipa forte de futsal. Mercia é capital do desporto, este ano vai ser a cidade capital do desporto. E era fundamental, como já tem noutras modalidades, ter uma equipa forte, ou até mesmo duas equipas fortes, no futsal. Tendo em conta a realidade de cada clube, portanto, penso eu que o orçamento do Arsenal é bastante superior ao do Vermoim. Estamos a falar de um orçamento de quanto para o Arsenal, para a equipa, tanto para a equipa sénior como para as camadas? Eu não sei dizer ao certo, agora em números redondos, qual é o nosso orçamento, mas sei que já são valores elevados devido às camadas que temos, às pessoas que trabalham para o clube, porque, por exemplo, temos 3 fisioterapeutas, ou melhor, 2 fisioterapeutas e uma enfermeira, temos os técnicos nas camadas de formação, temos os técnicos na equipa sénior, temos 2 carrinhas de 9 lugares, em que há seguros, há gás óleo, há despesas de manutenção, temos um minibus de 28 lugares, que há despesas de seguro, manutenção, isso acarreta muitas despesas. Para além disso, temos a nossa sede social, que também pagamos a renda, luz, água, e isto torna já um volume muito grande de despesas. E como estava a dizer há um bocado o meu colega do Vermoim, isto, devido à crise financeira que estamos a passar, começa a tornar-se um bocado difícil, porque não há apoios, não há publicidades. E é só mesmo a Carolice, o querer, a vontade de andarmos para a frente e tentar, portanto, passar de graus de dificuldades. Mas, mais uma vez, refiro que é muito importante o apoio da Câmara Municipal da Maia e mesmo da própria Junta de Freguesia de Águas Santas, que apoia naquilo que é possível. Tanto a Freguesia como a Câmara é na parte dos pavilhões. Há mais alguma coisa? Nos clubes da Maia, sei que são clubes que são apoiados pela Câmara. E fala-se de um subsídio mediante as classificações de cada clube. Exato. Isso provoca uma certa competição também entre clubes, de maneira a que não ser vejo, o melhor para poder vir a beneficiar melhor do não, exatamente, não vejo que haja competição entre os clubes sobre a necessidade. Claro que trabalhamos cada um para dar o melhor em prol da nossa clube e em prol da Maia. Agora, dá uns anos para cá, penso que os subsídios são mais corretos, porque cada clube tem um subsídio conforme as camadas de formação que tem e o campeonato que disputa a nível sénior. Isso é muito importante, porque anteriormente não acontecia isso. Agora, se calhar era possível era ajudar mais os clubes de futsal, ver já a modalidade, já com uma situação já como é a modalidade, penso eu, já mais praticada em pavilhão em Portugal. Com mais atletas. Exatamente. Que no futuro haja mais um bocadinho de subsídio para o futsal. O Serafim concorda com as palavras sobre a atribuição de subsídio? Concordo. Está de acordo com este tipo? Concordo perfeitamente. E acredito, e é verdade que não, pronto, isto não é competição entre clubes em termos de subsídio, porque efetivamente a Câmara aí trabalhou bem,
atribuindo subsídio consoante o escalão que estiver, né? E dada a situação da formação. É óbvio que os clubes, pá, porque investem, porque trabalham, porque querem melhor para as suas equipas, tentam sempre o máximo possível em termos de subsídios. Pá, umas vezes consegue, outras vezes não se consegue, mas acho que a política levada a cabo pela Câmara, nesta altura, é a política correta. Relativamente à Junta de Freguesia, pá, também queremos agradecer, porque eles apoiam-nos bastante, nomeadamente porque a gente não tem, infelizmente, não tem transporte próprio para poder deslocar uma equipa, não é? E as locações são bastante grandes e a Junta tem-nos emprestado o autocarro, pagado nós só uma verba ao motorista, mas porque é uma ajuda. Penso que, em termos monetários, em termos financeiros, eu penso que a Junta, visto que em Bermuim, pá, não há ali outro clube a não ser o Bermuim, para mais a disputar um campeonato nacional, devia de facto, e eu faço um apelo daqui, se o Presidente da Junta me estiver a ouvir, ou me vier a ouvir, que vejam isso com outros olhos de ver, porque o Bermuim necessitava, digamos, do maior apoio da Junta, e acho que a Junta devia ver essa situação. O resto, pá, penso que em termos de orçamento, é óbvio que, pá, o orçamento é exíguo, é pequeno, nós também não temos capacidade para mais, nós somos uma equipa que sobrevivemos há muitos anos sem qualquer patrocínio, nunca fomos patrocinados por ninguém, viemos à nossa custa, à força do nosso trabalho, pá, com muito esforço, pá. Temos a nossa sede social, que, pá, também a Câmara fez um protocolo connosco de cedência de instalações, aquilo que pagámos, água, luz, não pagámos renda, não é? Temos um protocolo com o espaço municipal. Mas é a vossa maior fonte de receita? E a nossa maior fonte de receita é essa. Não temos outra fonte de receita que não seja, porque não temos patrocínios, temos de facto o subsídio da Câmara, que é muito importante, temos a ajuda da Junta, pá, sem ser nada de exorbitante, é uma grande ajuda, e é assim que a gente vai sobrevivendo. Pá, a sede é uma fonte de receita, mas hoje em dia as coisas, pá, e a crise têm afetado toda a gente, pá, estamos a afetar a nós e estamos a ver o futuro com alguma dificuldade. Vou manter aqui a falar um bocadinho mais contigo. Qual é o vosso sonho, o teu maior sonho ou o maior sonho do clube? Pá, isso é óbvio que o nosso sonho seria, pá, disputar, digamos, uma primeira liga, né? Mas isso é um sonho, pá, que poderá ser ou não alcançado. Pá, sonhos são sonhos, realidades são realidades. Nós sabemos onde é que estamos assentos, temos os pés bem assentos na terra, lutamos, não viramos a cara à luta, e penso que um dia iremos conseguir esse objetivo. E a Maia, como disse ali o meu colega, o Pedro Araújo, merece. Seja o Bermuim, seja o Arsenal, seja o outro, né? Seja o outro, merece ter, digamos, uma equipa, digamos, na primeira divisão nacional de futsal. Nós começámos há uns anos a tentar fazer uma coisa, depois não conseguimos, porque era fazer um torneio, o nosso torneio quadrangular de futsal era para ser participado por duas equipas da primeira divisão nacional, digamos de nome, o Bermuim e outra equipa da Maia. Era assim que ia ser. Esse era o projeto que a gente tinha. Fomos a primeira vez bastante apoiados, depois desapoiámos e a gente teve que deixar aquele projeto, porque isso também tinha alguns custos, pá, mas nós certamente vamos conseguir o nosso objetivo. Vai ser com muita dificuldade, com muita luta, mas também nunca pensariam que a gente tinha capacidade para chegar onde chegámos, e chegámos. E por isso acho que a gente vai chegar lá sim. Pedro, fazer-te a mesma pergunta. Qual é o sonho para o Arsenal? O sonho é trabalhar dia a dia, todos os dias, há muitos anos. O sonho é onde a gente conseguia chegar, e onde a gente quer chegar é o mais alto possível. Para isso é que trabalhamos e para isso é que eu luto juntamente com o resto da direção e equipa técnica. Neste momento, o sonho, este ano, era subir à 2ª Divisão Nacional e ir à final fora da Taça de Portugal. Está a pôr a pressão
a pressão ao técnico de Maranhão. Estou a assinar para isso. Não, eu não sou utópico. Não sou utópico, sou muito realista. É bom, vamos ver o que é que vem a seguir, mais nada. Estamos a chegar ao fim do programa. Neste momento tudo é possível. Tudo é possível. Faltam duas eliminatórias. Sim, tudo, é preciso ter sorte no sorteio e mesmo tendo sorte no sorteio, sorte no jogo. A bola é redonda. A bola é redonda. Sim, tudo é possível. Mas... Vou dar um minuto a cada um. Não somos sobre isso, é isso que eu quero dizer. Não somos também não éramos noutras situações. Ainda estás lá. Exatamente, também não éramos noutras situações. Querem deixar alguma mensagem ou alguma coisa que ficou por dizer? Neste minuto podia dizer o seguinte, podia dizer e fazer um apelo, digamos, a agentes do Burbuim, a agentes que nos apoiam, às estruturas que nos vão apoiando, para que se juntem a nós, que trabalhem com nós, que nos deem força para levarmos este clube mais longe possível. E agradecer à Câmara e à Junta, ao Sr. Vereador, também do lado do Desporto, que ponham os olhos em nós e no nosso trabalho. Se nos apoiar, provavelmente conseguiremos fazer da Maia mais capital europeia de desporto. Pedro, pensava aqui a dizer que foi muito bom estar aqui com o Maria. Afinal, não digo. Mais uma vez, obrigado pelo convite que nos fizeram. Para mais com o clube da nossa cidade, foi bom estar aqui. Espero que as coisas corram da maneira que nós perspectivamos. Desejo que, se possível, que a gente suba o Bermuinho e o Arsenal para a próxima época, para a 2ª Divisão Nacional. Era bom, tudo pode acontecer. A classificação está muito complicada, tudo muito junto. E espero que, relativamente à Junta Freguesia de Águas Santas, também que olhe com outros olhos para o Arsenal, para o trabalho que está a ser feito, para a juventude que nós já albergamos, perto de 80 atletas jovens, não é brincadeira, e que a Câmara Municipal da Maia continue a ajudar não só os clubes de futsal, mas todos em si, como faz até aqui, porque o desporto é essencial na vida. Acho que é das coisas mais essenciais que nós podemos ter, para além de saúde, é toda a gente fazer desporto. Ok, obrigado pela vossa presença. Antes de finalizar, queremos desejar felicidades à Seleção Nacional, que vai estar presente, ou está presente já, vai fazer o primeiro jogo amanhã para o Campeonato Europeu em Antuérpia, na Bélgica. E damos assim por terminado o programa número 6 do Futsal Total, um programa com a parceria entre a NOTV e o Futsal Porto Cristal.com.